Identificamos o Butchon como sendo o cidadão americano Marcus Jensen. Ele tá indo pra uma reunião no mercado de bruxas. Encontre Jensen e traga ele pra mim. Eu dirijo. Continue, eu alcanço você depois. Entrando no mercado de bruxas. El mercado de las brujas. É aqui que os locais vêm para comprar amuletos da sorte, poções do amor ou mesmo maldições para seus inimigos. Sério? Atenção, se a informação estiver correta, Jensen pode estar aqui em algum lugar. O que diabos um cara como Jensen está procurando num lugar assim? Seja o que for, não é boa coisa. Confie em mim. O drone está no céu. De olho no Jensen. Peguem ele vivo. Sai fora! Sou um cientista! Mãos pra cima! Me mostra suas mãos! Agora! Fascistas desgraçados! Vocês não têm direito! Sou um cidadão americano! Fique onde está e põe as mãos na cabeça. Não me faça avisá-lo de novo. Ah, é? Ou o quê? Merda! O Jensen tá fugindo! O tenente dele está dando no pé! Atacando! Vai se proteger, cacete! Tire suas malditas mãos de mim! Se tentar essa merda de novo, eu vou enfiar uma bala nas suas pernas, entendeu? Agora cala a boca e ande! É isso, tudo limpo. Sem hostis aparentes. Continua sem mim. Que palhaçada! Não podem prender alguém por ir ao mercado de merda! Me poupe, Jensen. Sabemos tudo sobre você e o cartel. O que eu não entendo é isso.
Você é um cientista, certo? Então que porra tá fazendo no mercado de bruxas? Processar cocaína não envolve apenas solventes e reagentes. Pelo menos não do jeito que eu faço. Eu compro pós dos bruxos que aceleram o processo e dão um resultado mais potente. Ah, é? Como o quê? Como vá se fuder! Isso é informação confidencial. Se quiser minha receita secreta, vai ter que pagar por ela. Fora! Sou um cientista! Helicóptero chegando! Vocês não têm direito, porra! Tá me ouvindo? Não tem qualquer jurisdição legal aqui, e mesmo se tivesse, sou um cidadão dos Estados Unidos com visto de trabalho legítimo! Você está facilitando a fabricação de uma substância ilegal. Uma substância ilegal que gera renda para uma gangue de estupradores e assassinos. Não é problema meu! Não tô apontando arma pra cabeça de ninguém! Não tô obrigando ninguém a usar drogas. As pessoas fazem escolhas. Isso é liberdade individual. Justo. Leve esse bosta lá fora e atire nele. Peraí, o que foi? Você tem razão, Marcos. Não temos jurisdição legal na Bolívia. Então vou exercer minha liberdade individual e pedir pro colega aqui explodir a porcaria dos seus meninos. Peraí. Tem algo a dizer? Olha só, a gente não pode fazer uma espécie de acordo? Claro que sim. Você me fala o que quero saber e eu não meto uma bala no seu crânio sociopático. Porra! Tá bem. Vou dizer o que querem saber. É tudo o que peço. Atenção, Nômade. Parece que acabou o prazo de La Gringa com o cartel. O que sabemos? O dano que você causou à produção do cartel forçou La Gringa a diminuir a pureza da coca dela para acompanhar a demanda. Talvez ela quisesse ganhar tempo, esperando conseguir retomar o controle das coisas antes do sonho notar.
Se foi isso, ela apostou errado. Agora El Swing vai usá-la como exemplo. Tem uma equipe a caminho da casa dela agora. La Gringa não tem pra onde fugir. A não ser que a gente dê outra saída. Exato. Preciso que dê no pé e chegue na casa dela em Burrio. Convença de que ela está melhor com a gente do que com o sonho e leve ela pro ponto de extração. Franco atirador!